Vamos lá, só um minutinho. Deixa eu só. Beleza, vamos começar. A deficiência visual, pessoal, ela é caracterizada sempre como comprometimento total ou parcial da capacidade da visão, em um ou ambos os olhos, não importa. Que não pode ser corrigida ou melhorada. Quando ela pode ser corrigida ou melhorada, não entra nesse índice de deficiência visual. Aproximadamente quase 300 milhões de pessoas têm deficiência visual em todo o mundo. No Brasil, aproximadamente quase 20 milhões têm algum tipo de deficiência visual. Para a gente entender como é que se desenvolve, a gente precisa saber um pouquinho da fisiologia que envolve a organização do sentido visual. Nós temos seis músculos que vão movimentar o olho. A gente tem um músculo reto, tanto o reto superior quanto o reto inferior. A gente vai ter o reto medial e o reto lateral. E a gente vai ter o oblíquo superior e o oblíquo inferior, que ajuda a questão da visão mais periférica. Esses músculos, eles vão ajudar uma região do olho, que é denominada cristalina, a chegar num grau necessário para ter uma nitidez mais aproximada. Tem um outro músculo que ajuda também nesse processo, que a gente chama de levantador da pálpebra. Levantador da pálpebra superior. Ele abre e fecha, ele abre a pálpebra, né? O correto é deixar ela fechada. Você abrir a pálpebra, você está executando algum tipo de movimento, né? Porque o que a gente pode dizer de normal é deixar o olho fechado. Então, para abrir a pálpebra, só um minutinho. Para abrir a pálpebra, você tem toda essa questão aí de realizar esse exercício com esse movimento. Muito bem. A gente tem uma camada externa que é visível e é bem abrangente, que a gente chama, né, uma camada exterior que é mais branca e ela é relativamente resistente, que ela chama esclerótida. É a parte branca, né, do olho. Perto da parte frontal do olho, né, na área que é mais protegida, fica embaixo das pálpebras, ela é coberta por uma membrana que a gente chama de conjuntiva. E ela vai revestir toda a superfície da córnea, que é esse músculo, esse nervo que vai estimular encaminhamento para o sistema nervoso central. Deixa eu só admitir a galera que está chegando. Só um minutinho. Pronto. Bom. A gente entende aí, pelo quadro que vocês estão vendo, nós temos todos os estímulos luminosos, a luz, né? E aí essa luz vai penetrar pelo olho, vai pelo meio da córnea, né? A camada clara e curva na frente da íris, que é a pupila. E aí a córnea vai atuar como uma camada mais protetora da parte frontal do olho. Então essa luminosidade, ela penetra, e depois de passar pela córnea, e atravessar a pupila, ela vai diretamente para a retina, que é uma das membranas do segmento posterior do olho, que vai transformar esse estímulo luminoso, como está aqui, em estímulo nervoso. Porque assim ele fica codificado para chegar no cérebro pela via aferente com uma informação, para ter esse estímulo. Então, aí passa pelo nervo óptico, e o nervo óptico leva até ao cérebro, correto? É mais ou menos esse desenvolvimento que a gente tem nessa musculatura do olho. A deficiência visual. Deixa eu só trocar o slide aqui. Aqui para vocês darem uma olhada um pouquinho mais aproximado, como é que se desenvolve essa anatomia do olho humano. A deficiência visual, ela tem algumas classificações. Entre elas, a gente tem a classificação médica, a classificação pedagógica e a classificação
esportiva. Na classificação pedagógica, como vocês estão podendo observar aí, eu tenho a cegueira ou eu tenho a baixa visão. E elas podem ser congênita ou adquirida. Congênita quando nasce com a pessoa e adquirida quando a pessoa adquire após o nascimento. A baixa visão são alguns graus, na deficiência, na cegueira é um grau praticamente completo. A gente vai ter algumas questões de causas, tanto congênitas quanto adquiridas. Na causa congênita, nós vamos ter a inflamação da retina, uma doença na retina, que é a retinopatia. A corioretinite, que acontece por toxoplasmose, então é congênita, né? A catarata, que pode ser tanto congênita quanto adquirida, assim como o glaucoma. Na catarata, a gente tem uma visão mais borrada. No glaucoma, a gente tem uma pressão no nervo óptico. Algumas degenerações que podem ter na retina. E outras questões menos relevantes. Nas causas adquiridas, pode ser doenças como diabetes, o descolamento da retina pode acontecer, às vezes, por algum acidente, um traumatismo, glaucoma e catarata, a degeneração senil devido falta de cuidado com o olho, os traumas que eu já coloquei aqui. Tá? Nós vamos ter, aí como está o quadro, a classificação pedagógica, aliás, a classificação esportiva. A pedagógica é a baixa visão e a cegueira. E a baixa visão é a cegueira. E a esportiva é a B1, B2 e B3. A B1 é quando a pessoa é cega. Ou no máximo ela enxerga algum vulto a um palmo de distância. Na B2, a gente tem uma classificação que é a seguinte. Ela tem. Qualquer objeto que eu, com uma visão privilegiada, consiga enxergar tranquilamente, que esteja na diferença de 20 metros, de 20 metros, aliás, de 60 metros, eu consigo enxergar a 2 metros. Aliás, essa pessoa só consegue enxergar o mesmo objeto que eu consigo identificar a 60 metros de distância, essa pessoa enxerga a 2 metros. Então, digamos que a gente está numa quadra, e a quadra, sei lá, tem 100 metros. Eu consigo enxergar lá perto do gol uma bolinha de tênis. Essa pessoa não consegue enxergar essa bolinha de tênis. Ela tem que estar bem próxima, a 2 metros de distância, pelo menos, para enxergar a bolinha de tênis. Deu para entender o parâmetro, mais ou menos? Isso da visão central. Do foco. Da visão periférica, ela só tem 5 graus. Ela não consegue enxergar além desses 5 graus periféricos. Já Esse na daí é o B2, B1, é isso? a B1 é a cega, a pessoa cega. Essa é a B2 que eu expliquei. Professor, tá escuro. Você deixou um slide escuro? Ué? Não. Tá escuro. Só um minuto. Apareceu. Apareceu? Sim. Tá? A B3, aí ela já tem um pouco de menos comprometimento. Ela vai ter aí, em relação de 6 para 60 metros. E o campo de visão periférico chega a 20 graus. Diferente da P2, que é apenas 5 graus. Beleza? É mais ou menos isso aí que a gente tem de classificação. Muito bem. Esses graus têm a ver com o grau que a gente tem no óculos? Tipo, ah, eu tenho 2 graus, ah, eu tenho 5 graus. Não, Não, ah, não, tá. não. Tá? Aí é miopia, astigmatismo. Esses graus aqui não conseguem ser corrigidos. E são graus de amplitude, de visão periférica. A visão que você consegue enxergar ao lado, não focal, tá bom? Beleza. Vamos lá, continuando.
Eu trabalhei muitos anos no Lar das Moças Cegas. Dá para ver aí o logo do Lar das Moças Cegas? Professor, Tá, beleza. E essa instituição é uma instituição referência na região metropolitana da Baixada Santista. Uma pena que a gente, né, está com essa pandemia, senão a gente faria uma aula lá. Eu tenho contato com eles, a gente faria aula lá para vocês conhecerem. Não ia ter ninguém nesse horário, eu ia pedir para as pessoas irem lá, os professores, alguns alunos, para a gente poder ter essa experiência, né? Muito bem. Sendo assim, a gente consegue ter uma experiência do que é ter uma didática para a pessoa com deficiência visual. Que para nossas aulas é uma das deficiências que vai mais dificultar o nosso processo de ensino-aprendizagem. Então, a gente vai ter aí uma questão bem relevante aí desse indivíduo, né, ter uma estimulação maior. A gente precisa compreender, deixa eu só interromper o compartilhamento agora, já que a gente já viu aí essa questão, que essa pessoa com deficiência visual, ela tem os outros sentidos mais aguçados. E eu preciso valorizar isso. Eu preciso valorizar que o sentido auditivo dele é mais aflorado, que o sentido tátil é mais avançado, que o olfato, que a gustação. Então, eu preciso desenvolver mais ainda algumas questões. É notório que eles vão ter uma dificuldade enorme para o desenvolvimento do equilíbrio. Então, por exemplo, a gente sabe que o equilíbrio a gente utiliza tanto de forma dinâmica quanto estática. E o exercício físico, ele precisa, né, oferecer para essa pessoa com deficiência visual um desenvolvimento do seu tônus muscular. Porque essa pessoa, ela dificilmente ela tem um relaxamento voluntário da musculatura. Às vezes ela assume posturas que comprometem a mobilidade humana deles. Eles vão ter mais medo, mais receio de caminhar, então às vezes andam mais curvado, com mais calma. Então, a gente precisa ter algumas adaptações e a criação de alguns métodos. Um dos métodos mais importantes é a audiodescrição. A audiodescrição é um recurso que vai traduzir todos os efeitos visuais, todas as imagens em palavras. E assim permite que as pessoas com deficiência visual consigam compreender conteúdos, tanto audiovisuais quanto imagens estáticas, filmes, fotografias, dança, peça de teatro. E assim a gente consegue acessibilizar. Vou dar um exemplo. Digamos que aí no momento apropriado a gente tivesse um evento na UnBR. A gente fosse realizar um festival de dança da UnBR. E a gente fosse convidar algumas pessoas para assistir, ou até um grupo de dança com deficiência visual. E aí eles iam estar esperando a vez deles, iam assistir os outros grupos. Fazendo uma suposição, tá? Fazendo um teatrinho para vocês entenderem. Enquanto eles esperam, precisava ter alguns de nós fazendo a audiodescrição para eles, para contar para eles como os outros grupos estavam se apresentando. Um resumo. É como aquela mãe daquele torcedor palmeirense estava indo no estádio do Palmeiras e fazendo a audiodescrição, ganhando até um prêmio da FIFA. Então você conta um resumo do que está acontecendo para a pessoa com deficiência visual. Na educação física, o professor, ele deve sempre se apresentar para essas pessoas com deficiência visual, mas contando algumas características físicas.
Porque aí a pessoa com deficiência visual vai imaginar quem é ele. Então, por exemplo, meus alunos lá no lar das moças cegas, eu pedia para eles tocarem no meu rosto, para saberem que eu tenho um bigode, mais ou menos o formato da minha cabeça. Aí eu contava que eu tinha um cabelo, na época era preto, né? Hoje é preto e branco. E aí eu contava mais ou menos as minhas características. Isso é acessibilidade. Eu dar a imaginação dele para entender. E essa minha fala, ela tem que ser uma fala com uma boa dicção, uma velocidade moderada. A gente tem que exemplificar ações com reconhecimento corporal. Então, assim, nas primeiras aulas que eu dei para eles, eu dei uma aula de anatomia, né? O que é o corpo humano, quais são os movimentos, uma questão de biomecânica, de cinesiologia. É para eu explicar o que é uma flexão, o que é uma extensão. Então eu pegava cada um deles e fazia o movimento junto. Aí já vem a segunda parte que eu queria passar para vocês, que é o desenvolvimento tátil. O desenvolvimento tátil trabalha com o sinestésico, com essa sensibilidade, através do movimento do corpo, do tocar na pessoa. Esse momento de fazer junto, o produto final, é quando o aluno vai adquirindo a autonomia de desenvolver o movimento mais sozinho, uma boa amplitude, uma orientação espacial adequada. Para a gente alcançar esses objetivos, né, a estratégia ela tem que ser bem desenvolvida. O professor deve explicar uma das formas de aprendizado. Quando for com criança, explicar aos pais que eu vou, às vezes, precisar tocar nessa criança, que eu vou fazer com que, às vezes, até ela toque. Eu vou ensinar um chute da capoeira. Aí eu falo, ó, elevação do joelho, flexiona o joelho, ou flexiona o quadril. Às vezes, ela não vai saber. Eu vou precisar pegar na perna dessa criança, flexionar o joelho dele e levar. Aí eu vou falar, ó, quando eu vou lá para o chute, é esse movimento. Aí você vai estender o joelho, vai estender a perna. Então, o aluno ele pode também sentir, quando eu vou fazer o movimento, ele toca no meu joelho e percebe a flexão e a extensão. O aluno vai lá no meu pé de base e percebe como é que ele está. Ah, o pé de base, na hora do chute, faz uma rotação externa, ele gira. Então, tem essas possibilidades. Para os alunos de baixa visão, é muito importante a gente, se a gente conseguir disponibilizar uma estrutura melhor para ele, ou seja, numa academia, eu trabalhar com bastante contraste. Tem lá a academia, a parede toda branca. Para a pessoa que tem baixa visão, se passar um contraste, uma faixa no meio da parede, ela tem uma noção de percepção de profundidade. Ajuda ela a ter essa percepção. Por isso que as calçadas não são de uma cor só. As calçadas corretas têm que ter um contraste preto e branco, que nem Santos tenta fazer. Tem uma onda branca, uma onda preta, uma onda branca, uma onda meio azul, marinho escuro. É para esse contraste, para ajudar idosos, pessoas com deficiência. Numa pré-aula, eu posso disponibilizar para essa pessoa com baixa visão uma apostila digitada, mas em fontes maiores. Eu posso oferecer para o meu aluno com deficiência visual uma apostila, uma aula anterior em áudio. Posso mandar áudio para ele, descrevendo como é que vai ser a aula. Assim eles já vão se preparando. Eu vou dando mais acessibilidade nos espaços, podendo oferecer uma linha guia, um piso alerta. A linha guia é quando tem aqueles autorrelevos na calçada e as linhas que seguem, paralelas. Quando eu tenho aquelas bolinhas, a gente chama de piso alerta. As bolinhas servem para avisar que eu cheguei em algum lugar. É uma rua que eu vou atravessar, então tem várias bolinhas ali na guia, na hora de atravessar a rua. Durante a calçada tem que ter aquelas linhas contínuas paralelas, que é a linha guia. Deveria ter linha guia no mundo todo, né? Mas tem algumas calçadas já tem.
Na faculdade tem, vocês vão lembrar. E assim por diante. É muito importante a gente ressaltar, nessa questão da deficiência visual, que eles têm grande facilidade para estrutura oral. Eles ouvem muito bem. E como eles ouvem muito bem, você trabalhando com música, com ritmo, é muito legal. É uma tarefa bem interessante trabalhar nessa questão da musicalidade. Eu vou tentar disponibilizar para vocês um vídeo aqui, deixa eu ver se eu consigo compartilhar. Enquanto eu tento compartilhar, se alguém tiver alguma dúvida sobre deficiência visual nesses primeiros quesitos, eu estou à disposição aí. Vejam o que vocês querem perguntar. Professor, e quando você é péssimo em musicalidade, como é que você faz para trabalhar o ritmo com eles? Beleza. Contagem musical, né? Quando você é muito ruim de musicalidade, tem a contagem musical, questão dos quatro, oito tempos, né? Que as músicas são divididas. E você pode trabalhar contagem com eles. Para eles é bem tranquilo. Então, dá para a gente fazer essas contagens. Mais. Galera, vocês estão preparados para dar aula para uma pessoa séria? Qual seria a dificuldade? Vamos imaginar uma academia, vai. Como é que eu trabalharia numa academia de musculação com uma pessoa cega? Primeiro, eu tenho que dar sempre para eles uma questão da. De onde está cada aparelho, da sequência de cada aparelho. Por exemplo, eu tenho o leg press, do leg press tem o supino está do lado, e assim por diante. Aí, se eu mudar os aparelhos, eu tenho que avisá-los também, para ele poder criar no seu campo de cerebral uma imagem da onde está cada elemento. Eu preciso pedir para ele tomar um cuidado, a questão de como acionar as alavancas. Eu preciso tomar todo um receio. Se eu tiver reforma na academia, eu tenho que avisar, porque ele não, eu posso até ter um cartaz na academia, mas às vezes eu não vou, ele não vai conseguir perceber, porque é um recurso audiovisual. Se alguém não lê para ele, ou se eu não conseguir imprimir em braille, né? Que tem a linguagem braille para quem não conhece a linguagem em alto relevo para as pessoas lerem, né? Beleza, o William estava respondendo aqui, legal, bom comentário. Bom, eu achei o vídeo aqui, deixa eu compartilhar com vocês rapidinho, peraí. Apresentar. Isso. Vamos lá. A música está tocando, eu tirei o volume agora. E eles estão fazendo movimentos de ginga, de chutes, perto da cadeira. A cadeira é a referência. Olha lá, ele tocando na cadeira para sentir que tem uma cadeira perto deles. E aí, essa brincadeira que eu coloco é quando a música para, eles têm que sentar. Ou seja, quando eu toquei aquele sino, aquele agogô, eles tinham que sentar. Então era para estimular a velocidade de reação. Vocês viram que a maioria ali todos idosos. Você imagina que um idoso vai fazer capoeira e o idoso cego. Então, para eles, houve assim uma melhora assustadora de equilíbrio, de mobilidade,
com esse equilíbrio, essa mobilidade, eles começaram a ter mais desenvolvimento nos AVDs, atividades de vida diária, começaram a arrumar a própria cama, começaram a comer sozinho. Tem gente que começou, além de tomar banho, fazer sua própria comida em casa, com a amplitude dos movimentos que eles foram adquirindo. Tinham mais segurança para sair de casa, porque o medo deles era as guias, que às vezes eram meio rebaixadas, meio altas, e aí com a capoeira eles ganhavam equilíbrio, quando pisavam mais firmes, levavam a bengala, né, e arrastavam, mas tinham mais confiança. É assustador o que o exercício físico pode proporcionar para essa população. Então a gente precisa escrever bastante artigos para mostrar para a ciência, para a área de saúde, para a sociedade, o quão benéfico é. E como o exercício físico ajuda a economia. Porque com um exercício físico desenvolvido de uma maneira aí bem categórica, eu vou diminuir o risco de doenças, de lesões possíveis que vão acontecer. E isso é muito importante, porque são muitos gastos do Sistema Único de Saúde que a gente tem para lesões de idosos, de pessoas com deficiência, e o exercício físico pode proporcionar. Mas eu preciso deixar essa pessoa, em primeiro lugar, segura. Eu tenho que dar cuidado a ele, eu preciso do cuidar. Esse cuidar vai ser desde o ambiente, não posso ter nada que essa pessoa possa esbarrar, possa bater o pé, possa bater a cabeça, alguma quina, algum chão com alguma interferência, porque eu preciso valorizar tanto o tato deles quanto a segurança. Né? Então eu preciso. E eu tenho que tomar cuidado nessa oralidade, porque nós temos o vício de falar muito. Por exemplo, vai, estamos lá dando aula para uma pessoa com deficiência visual, a gente fala, olha, é assim, olha, é desse jeito, olha, mudei. Olha? Como assim, olha? Eles não vão olhar. Ou mesmo a gente faz assim, ó, agora, o que é ó? Ó é a abreviação de olha. Então não fala ó para eles, não fala olha. Você está caminhando com eles. Você vai atravessar uma pessoa cega na rua. Você é uma boa pessoa, quer ajudar. Como é que você vai se colocar para ele? Você vai chegar para ele, vai se apresentar, vai chegar próximo. Você não vai tocar nele. Você vai chegar na pessoa, boa tarde, bom dia, boa noite. Muito prazer, eu sou fulano de tal, sou professor de educação física. Ah, tudo bem? Tudo bom. Aí vai falar o nome, então. Eu gostaria de auxiliá-lo, caso o senhor precise atravessar a rua. O senhor quer segurar no meu ombro ou no meu cotovelo? Por que no ombro ou no cotovelo? Porque depende da altura da pessoa. Se ela for alta, o cotovelo fica baixo para ela. O ombro fica bom. Se ela for baixa, o cotovelo está bom. O ombro fica alto. E não é eu que seguro ela e vem, é assim, vambora. Não. Ele que segura em mim, para poder ter uma boa condição e uma boa segurança. E se eu virar, ele me acompanha. Correto? A mesma coisa na aula. Eu tenho que conduzir com uma maneira de segurança. Eu costumo utilizar uma cadeira na frente, às vezes, e um colchonete atrás. Que aí ele toca no colchonete, ele sabe que está saindo da... Ou demarcar a área dele. Eu demarco a área dele com uma fita crepe e embaixo da fita crepe eu coloco um barbante. Então essa fita crepe, ela fica em alto relevo. E a pessoa tem um sentido tático para tocar nessa fita crepe. Então são algumas dicas que a gente vai dando. E aí eu vou desde o fundamento mais fácil até o que ele vai avançando e vai alcançando. Na prática de lutas, vamos fazer um fundamento por fundamento, explicando, dando essa oralidade. Na ginástica, a mesma coisa.
Quando eu vou trabalhar com implemento, com máquina ou com algum tipo de objeto, eu dou maior segurança, explico exatamente quanto pesa o objeto, como é que funciona, quais são os cuidados que tem que tomar, que nos primeiros momentos não dá para manusear esse objeto sozinho, então vai estar junto comigo até adquirir uma boa coordenação motora fina para manipular bem isso e assim por diante. Em modalidades que exigem atividade com bola, tem modalidades que já tem bola que tem guiso dentro. O guiso é tipo um sininho, que quando a bola vai rolando, vai batendo, tem o som. Mas quando eu não tiver bola de guiso e receber um aluno com deficiência visual, eu posso, às vezes, enrolar duas, três sacolas plásticas na bola, que o atrito da bola com o chão e com a pessoa faz um som. Aí eu evito fazer um som no jogo. Ou eu posso colocar um anjo de guarda junto com ele, de mão dada, para jogar junto e ir narrando o jogo, como é que está acontecendo. Num pega-pega, eu peço para a galera ir batendo palmo, ir batendo o pé no chão, para ele sentir que alguém está se aproximando, para ele fugir ou para ele ir atrás do som, para pegar quem está fazendo o som, e assim vai. Então, tem várias adaptações que a gente consegue fazer, tanto nas atividades lúdicas, quanto nas atividades esportivas. Beleza? A gente tem algumas modalidades que eu pretendo passar para vocês assim que terminar a prova do professor, né? Penso em a gente ter algumas modalidades paralímpicas, entre elas, na deficiência visual, eu posso citar o goalball, que é um jogo que a gente vai ter duas equipes composta por três integrantes. São três integrantes que são tanto goleiros como atacantes. Os três defendem e os três atacam, porque o gol tem 9 metros de comprimento e 1,5 metros mais ou menos de altura. E aí a gente tem que fazer um arremesso rasteiro, porque tem várias demarcações na quadra que a bola tem que quicar antes dessas demarcações. Se a bola for passar dessa linha, for alta, tem uma penalidade. Assim como você mexer na venda sem autorização do juiz, dá uma penalidade. E aí a penalidade só pode ter um dos três goleiros. E a pessoa arremessa. Todas as vozes de comando no goalball é realizada com a língua inglesa, com o apito e com a língua inglesa. Para começar a partida é o play. Se a pessoa faz o gol, tem 3 apitadas seguidas. Se o goleiro defende e a bola vai para fora, a gente chama de blockout. Ou se a bola vai para fora direta, chama out. Se o goleiro defende, não se fala nada. O jogo continua. Tem 10 segundos para você lançar a bola, se não é penalidade também. Então é um jogo dinâmico, que é uma bola muito pesada. É uma bola parecida com a bola de basquete, e com guiso dentro. Só que ela não quica tanto quanto a de basquete. E tem toda uma proteção, né? Além da venda, que é uma venda com acrílico, tem proteção para seio, para as mulheres, para os homens, né? Os genitais. E alguns usam até protetor bucal, porque às vezes a bola pode bater numa defesa na boca, né? Mas é um jogo que 3 contra 3. E Santos, né, o Lar das Moças Cegas, eles têm uma parceria com o Santos Futebol Clube. Já foi campeão brasileiro, campeão paulista. É um time bem importante do Brasil. Outra modalidade muito legal, voltada para a deficiência visual, é o futebol de 5, a qual o Brasil também
tem o melhor jogador do mundo, o Ricardinho. É uma quadra parecida com a quadra de society, um pouco menor e sem lateral. Então bate numa parede ou bate num, numas placas, parecidas placas de publicidade. Então a bola não sai na lateral. A única pessoa que enxerga são os goleiros. Os goleiros são esses profissionais, já foram goleiros de futebol amador aí. E aí cada time tem um guia atrás do gol adversário. Esse guia fica gritando, dando as orientações, e com uma plaquinha, com uma vareta de metal, ele fica batendo atrás do gol para as pessoas ouvirem do time dele, e quando for chutar, mirar aonde ele está batendo. Correto? Então, só o guia e o goleiro que podem falar durante o jogo. Bem assim, entendeu? Não, essa parte. É, inclusive, no goalball, esqueci de falar, é um jogo silencioso. Nem a torcida vibra. A torcida só vibra na hora do gol. Durante o jogo, não pode falar. Senão, não dá para ouvir a bola rolando. Entenderam? O pessoal tem umas malandragens de jogar a bola rolando bem devagarinho, as pessoas não escutarem, né? E às vezes não saberem aonde a bola está. Correto? Muito bem. Legal, legal, legal. O que mais? Então, esses aí são alguns esportes que já foram criados específicos para a pessoa com deficiência visual. Outros esportes, né? O atletismo, a natação, tem pequenas adaptações. No atletismo a gente tem um guia, que ele tem um, tipo uma corda que amarra os dois, e o guia precisa estar no mesmo ritmo que o cara, senão ele atrasa, né? Na natação tem uma vareta que avisa quando estiver chegando, né, no outra extremidade da piscina. Ele dá uma batidinha na cabeça, uma almofadinha, para ele não bater com tudo na borda da piscina. O ciclismo tem uma bicicleta de dupla, né? Uma bicicleta dupla. Acho que é Tandrin, se eu não me engano. Trandem, um negócio assim. Não lembro agora. E aí eles, né, pedalam juntos. É bem legal. E outras modalidades, elas podem surgir, porque tudo é uma novidade para o esporte adaptado. Para vocês terem uma ideia, a primeira Paralimpíada foi em 1960. As Olimpíadas começaram na era antiga, na Grécia antiga. Os Jogos Paralímpicos só começaram na década de 60. E alguns não seguiram de 4 em 4 anos. Só a partir de 88, 88 que ela deu sequência. E aí ela seguiu todo ano, né? Beleza, minha turma? Quero ouvir perguntas de vocês, dúvidas sobre a deficiência visual, o que a gente pode abordar mais. Vamos lá. Fala, Arão, pode perguntar. Professor, ouvindo o senhor falar sobre isso daí, eu notei que o que é falado mais sobre esporte, né? Mais de alto rendimento. Tem algo voltado, talvez, para a inclusão, para a educação escolar? Então, Ana, não sei se você ouviu, né? 7 horas eu comecei já a aula, e eu falei bem específico da licenciatura, que a gente precisa ter audiodescrição, que a gente precisa trabalhar com tato, entendeu? Então, eu estou gravando a aula, aí depois você dá uma olhadinha, entendeu? Mas, a princípio, esses dois quesitos são muito importantes. Você descrever os movimentos que você quer, você separar um espaço com muito cuidado, né, que não tenham questões pontiagudas ou que possam causar perigo, e você pedir permissão para a pessoa com deficiência visual tocar nela. Se for uma criança, né, menor de idade, você tem que conversar com os pais,
Porque é muito delicado você tocar num aluno hoje em dia, então você precisa tomar muito cuidado, né? As pessoas sempre levam o negativo, sempre vão pensar algo que às vezes não é. Então eu tomo esse cuidado, eu faço uma reunião com os pais, explico algumas técnicas, falo: ó, gente, eu vou precisar às vezes tocar na perna para arrumar esse chute, a postura desse movimento. Horas eu peço para o meu aluno: olha, sente a articulação do joelho, o que que ela faz, ó. Flexione estende, vou ensinar um soco do boxe. Então eu peço para ela segurar no meu punho e ela percebe que tem uma rotação interna, né? Eu estou aqui com a mão e eu faço uma rotação interna aqui, que o meu cotovelo está flexionado e ele vai estender. Às vezes ele vai socar e não flexiona tudo. Eu preciso estender, porque ele não está me vendo. Então, às vezes, eu mesmo, quando dou aula para eles, eu nem faço aula. Eu não vou chegar para eles: aí, galera, vamos alongar em cima, junto comigo. Não. Eu falo: atenção, entrelaça os dedos, palma para cima, estende mesmo os braços. Eu estou fazendo isso. Eu posso até fazer junto, porque às vezes tem algum de baixa visão que possa me ver, né? Pelo menos um vulto. Ah, e uma outra dica. Eu sempre, para a pessoa com deficiência visual, eu uso roupa diferente. Digamos que eu estou lá na minha capoeira. Eu não uso a roupa toda branca. Posso usar a calça branca e a camisa preta. Ou a camisa preta e a calça branca. Para quê? Para dar um contraste. Que assim ele me enxerga melhor. Que às vezes a minha roupa é da cor da parede. Para ele é difícil, que tem uma baixa visão. Então, às vezes eu mandei fazer, às vezes, umas roupas, tipo laranja fosforescente, que é aquele impacto, ou bem vermelho, que aí ajuda aquela pessoa de baixa visão. E eu sempre, sempre faço aulas prévias para eles com áudio. Falo: galera, atenção. Na aula de amanhã, nós vamos trabalhar alongamentos no começo da aula. Vou trabalhar muito o membro superior. Vai ter elevação, vai ter giro, vai ter isso, vai ter aquilo. Vai ter afastamento lateral das pernas. Eu vou alongar para o lado esquerdo, vou aproximar meu tronco. Eu já dou as dicas, porque assim eles já vão criando sinapses cerebrais do que vai acontecer. E eles já vão preparados para a aula. Pô, agora é aquele exercício que ele falou. Agora, ah, legal. Já vão se condicionando. Eu posso também oferecer para eles isso pelo computador. No Word, se eu mandar pelo Word para eles, eles têm um programa chamado DosVox, que traduz o que está escrito em áudio. Então, eu posso ter meus planos de aula todos montados e eu posso enviar para eles. Pô, mas como que eles vão ler? Pelo DosVox. É um aplicativo que eles põem o texto lá e aí sai o áudio. Aí eles sabem o que vai acontecer na minha aula. Ou, por exemplo, vou falar de futebol, manda as regras. Aí eles têm a noção das regras, pelo dos votos mesmo. Entendeu? Então, ser criativo. Uma vez, lá no Lar das Moças Cegas, chegou um aluno, galera, para mim, que lógico, tinha deficiência visual, mas ele tinha também deficiência auditiva. E além de ter deficiência auditiva e visual, ele era autista. Cara, autista, com deficiência visual e deficiência auditiva. Ninguém queria pegar lá na escola para dar aula para ele. Aí foi uma polêmica na reunião pedagógica, né, na HTP. Cara, eu falei: poxa vida. Aí eu peguei a ficha do menino, liguei para a mãe. Cara, a mãe chorou no telefone, falou: poxa, a gente passou por três, quatro cidades, ele nunca fez um exercício físico na vida, ele tem 23 anos, ele depende de mim para tudo. Às vezes ele não dorme, eu não durmo também, com medo que acontecesse algo com ele. Perdi meu casamento por causa disso, o pai não aguentou. Cara, uma tristeza, sabe? Eu falei: então, não tem como não se comover, né? Aí o que que eu fiz? Falei: não, a senhora pode vir aí semana que vem, terça-feira na aula dele. Venha meia hora antes
É que eu vou dar uma aula só para ele. Beleza. Aí cheguei para minha diretora, falei: Ó, vou encarar. Só que eu vou precisar da sua ajuda. Precisa de uma lista de materiais. Não é caro. Aí ela falou: Ah, não é caro, é importante essa informação. Então vamos lá. Aí eu fiz a lista. Além de coisas que eu já tinha, colchonete, bola, o atabaque para ele bater, um monte de coisa para misturar um circuito doido que eu meti na cabeça, eu pedi na lista: atenção, 10 caixas de incenso, 10 saquinhos de suco Tang de laranja, 10 copos plásticos. Beleza. Aí ela falou: Tu é doido? Vai botar fogo na sala lá? O que que é? Vai cheirar o que lá? Vai fumar o que lá com esse incenso? Falei: Não. É o seguinte: como ele tem a deficiência visual, a deficiência auditiva, eu não vou conseguir me comunicar direito com ele. Eu preciso usar do tato, do olfato e do paladar. Eu vou usar as armas que eu tenho. Eu vou condicionar ele para quando ele chegar nesse ambiente, que ele vai ter que abaixar, que ele vai ter que rolar, que ele vai ter que chutar, que ele vai ter que correr, que ele vai ter que desviar de vários objetos, de várias situações que tem no circuito que eu montei, vai ter sempre o mesmo cheiro. E ele vai ter que ficar descalço para ter o tato. E toda a estação que ele conseguir fazer, cada estação ele ficava lá 1 minuto, 1 minuto e meio, ele ganha um copo de suco Tang de laranja, que era o predileto dele. Eu falava para a mãe: Ó, vai trazer ele, não dá suco nesse dia. Deixa que eu vou dar o suco para ele em cada tarefa que ele realizar. Então ele entendia dentro do cérebro dele que ele fazendo aquela tarefa, ele ia ganhar o suquinho, ele ia ter um paladar gostoso, ia se beneficiar. E, gente, fazia aula, eu, ele e a mãe dele, nós três de mão dadas. Ele não largava a mãe. Nunca largava a mãe. E aí, para mim, no segundo mês, final do segundo mês, ele soltou a mãe dele pela primeira vez na vida. E me deu a mão, só eu e ele. E eu e ele fizemos o mesmo circuito. Poxa, mas é mesmo circuito? Você fazia o mesmo circuito. Eu precisava de repetições. De uma pessoa que nunca fez nada na vida de exercício físico. E ele foi melhorando até a postura, porque ele andava muito curvado com medo. Ele diminuiu a obesidade. Uma pena que depois do terceiro mês eles tiveram que se mudar para outra cidade. Aí eu perdi o contato. Mas foi uma experiência incrível, que a gente às vezes, né, não enxerga essas possibilidades. A gente não enxerga que a gente é capaz de transformar vidas, de ajudar, por mais adversidades que a gente perceba no semelhante. Então, eu vejo que, passando essas experiências para vocês, vocês podem tomar como exemplo e serem agentes multiplicadores dessas ideias que a gente tem. Como uma educação inclusiva, transformadora, humanizadora. Eu acredito muito em vocês. Beleza, Aran? Mas está gravado, aí dá para você pegar mais dados. E também, no nosso portal já está lá, eu acho que a apostila. Se não tiver, hoje, acabando aqui, eu mando o conteúdo teórico, tá bom? Quem mais, galera? Pode passar. Ô professor, qual que é o método de comunicação que você utilizou para lidar com esse deficiente auditivo e visual? Legal. Foi o tato. Ele sabia muito pouco, César, de Libras tátil. O que que é Libras tátil? Libras, língua brasileira de sinais. Vou dar boa noite aqui para vocês em Libras, ó. Boa noite. Libras tátil é você fazer alguns gestos na palma da mão da pessoa, que é sério. Então, vou soletrar o meu nome em Libras tátil, né? Aqui é a minha mão boa e aqui é a mão que eu vou fazer Libras, ó. Vou soletrar o meu nome. M-A-R-C-H-I-L-L-A.
I, O. Márcio. Então ele sabia pelo menos umas letras, o alfabeto. Então algumas coisas eu passava para ele em Libras tátil. Libras, eu tenho algumas palavras, alguns sinais que significam palavras. Por exemplo, isso aqui, ó, que eu estou fazendo, ó, significa rápido. Isso aqui é devagar, ó. Devagar é o sinal do Corinthians, né? Que mete a mão sempre, ó. Então, ó, rápido, devagar. Então, na mão dele eu fazia rápido. Vamos fazer rápido esse circuito. Vamos fazer rápido. Vamos fazer devagar. Devagar. Então, tinha alguns sinais que ele compreendia. O resto, ele ia pro osmose. Vai fazer, de ponto que tinha uma estação que ele tinha que passar por baixo do gol. Por baixo, aí eu abaixava a cabeça dele. Fazia ele tocar. Entendeu? Fazia ele tocar. Aí ele tocava, aí já tinha uma época que ele já tocava e fazia o movimento. Começou a ficar automático. Mas ia pelo tato e pela Libras tátil. Beleza? Ia puxando ele mesmo. Vamos, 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 vamos. Eu, ele e a mãe dele. Era um trio. Mais perguntas, galera? Boa pergunta do César, do Arão. Estou à disposição aí. Professor, tinha alguma vez que ele tacava e não queria fazer? Olha. Alguns dias no começo, o primeiro dia foi terrível, né? Foi muito difícil. Então a gente fez muito pouca coisa. Então os circuitos, as estações, elas iam sendo maiores ou mais demoradas ao longo do tempo, gradativamente. E foi conquistando, entendeu? Teve um dia que ele não chegou bem, porque não dormiu à noite, ela não. Acabou não dando a medicação, porque às vezes o autista ele precisa de uma medicação para acalmar, e aí ele não chegou bem num dia. Mas nos demais, como falei, foi gradativo, né? A gente ia avançando ao longo do tempo. A gente precisa pensar no micro para depois chegar no macro, né? Então, às vezes, dele caminhar comigo na quadra, já era um resultado bom para a primeira aula. Dele caminhar, pisar em coisas diferentes e coisas iguais, já era outra situação. Dele virar para um lado, virar para o outro, já era outro. Poxa, mas isso é muito básico. É, mas para quem nunca fez nada, não é básico. Para ele abaixar e levantar 10 vezes, já é outra evolução. Para ele pegar manipular uma bola, já era outra condição. E é uma coisa assim, que a gente acha que é bobo, simples, que para eles, às vezes, uma pessoa com uma lesão medular ou com outras deficiências, para ele é significante, é uma evolução. Então a gente tem que pensar, é que a gente está acostumado com esporte de alto rendimento, ou com grandes funções motoras que a gente, né, praticando atividade e exercício físico, realiza. E às vezes para eles é o básico. E já vai colaborar demais com o seu cotidiano. O que mais? Que ano passado, o meu ex-cunhado, ele era autista, só que era num grau alto, e ele tinha o pezinho meio torto, não falava, e a gente caminhava com ele, né, para incentivar. Ele era bem gordinho. Chamava ele para fazer atividade física, ele não queria de jeito nenhum. E aí a gente levava na praia, porque onde ele gostava, no final dava uma água de coco, que ele gostava. Mas às vezes ele empacava e não saía do lugar de jeito nenhum. Aí ele sentava na areia, queria água para parar de caminhar. Então, eles têm tendência, como a gente estudou aí em várias deficiências, da hipotonia, né? Tônus muscular meio fragilidade. E aí o sedentarismo dificulta mais ainda uma qualidade de vida boa, vai ter mais doenças. É isso mesmo. Sim. O que
que mais, gente? Professor, o senhor acha que uma inclusão dessas pessoas com deficiência visual nas aulas de educação física dentro da escola tem que ter, vai, sempre uma dinâmica com as outras crianças? Por exemplo, hoje todas as aulas fazer isso, metade da turma vão usar vendas, a outra metade não, aí na outra aula inverte, para que todos consigam se colocar no lugar dos outros e fazer atividade normal, mas para que participem juntos, o senhor acha que é uma dinâmica interessante ou não, na verdade? Então, eu faço isso, inclusive com os universitários. Não sei se Flavinho pegou essa aula no ano passado, acho que não. Mas eu pegava a galera, né, vocês não, o que a gente fazia? A gente saía da UniBR vendados. Eu levava a galera no shopping Brisa Mar. E a gente ia, para vocês sentirem o drama. Né? E aí, às vezes, dividia. Um ia como guia, outro ia como cego. E depois a gente ia para a quadra para fazer exercícios. Eles precisam sentir. Mas eu não faria isso em toda a aula. Eu faria uma ou duas aulas, assim, para eles entenderem a realidade do amigo. E depois deixaria sem. E aí, toda a aula, claro que eu faria uma dinâmica para adaptar a participação dele no que eu gostaria que tivesse. Então, eu faria dessa maneira. Beleza, é bom saber, porque quando a gente for pegar esse tipo de situação, a gente tem que saber o que é melhor, né? Se é melhor incluir todos na situação dele ou fazer ele se incluir na dos demais, né? Então, eu primeiro prego o que é deficiência, o que é deficiência visual, e aí eles vão fazer dinâmicas com vendas, várias dinâmicas, não só o exercício físico, mas entenderem que a pessoa, o amiguinho deles é deficiente visual, não só na hora da educação física, em todos os momentos da vida. Então, para ir ao banheiro, para se alimentar, para andar para lá e para cá, para subir e descer escada, ele tem deficiência, para ir na rua. Então, a gente faz todo um circuito para eles entenderem esse processo. E aí, no outro momento, a gente começa a largar. E essa pessoa com deficiência, convivendo com os demais, ela se prepara para a vida, né? A vida, ela é assim, né? Ele precisa se adaptar e a gente precisa também oferecer uma acessibilidade que ele participe. Maravilha. Beleza. Está muito agradável essa participação de vocês. Ô, professor, boa noite. Perdão. Prazer